claro que você pode construir em Canguaretama, no loteamento Alta Vista, a partir de R$180 mensais. Faça as contas que dá. A área é toda urbanizada, à margem da BR-101 na entrada da cidade. Infraestrutura de água e energia, meio fio, drenagem e pavimentação. A partir de R$180 por mês, o lote já é seu. Loteamento Alta Vista. É claro que você pode. Saiba como. Ligue Rio Norte 99685-1313.